galerinha do vídeo aí, BR-222, do estado de Ceará, sentido Fortaleza, tem umas 170 km de Fortaleza. Tapetão da hora aí, tranquilo, vindo lá de Teresina fazer a entrega em Fortaleza. Descarregar de cima, tô levinho, tô com 15 toneladas aí, já descarguei metade da carga aí no Maranhão e no Piauí. E agora estamos se aproximando aí da última entrega aí em Fortaleza. Hoje é dia 11 de junho, 11 de 6 de 2015. São 11 horas e 25 minutos, 33 graus. Mas quinta-feira hoje, né? Dia meio com algumas nuvens aí. Estamos na rodagem. Estamos passando para vocês aí um pouco das estradas do Brasil, dos lugares que a gente vai passando. O dia a dia do caminhoneiro, o dia a dia das estradas, dificuldades, lugares, os pontos de apoio, o que a gente passa um pouco aí nesse paizão aí, rodando pra cima, rodando pra baixo, de ponta cabeça, de cabeça pra baixo, tamo indo aí. Dificuldade e tudo. A estrada aqui tá boa, é simples, mas tá boa desde Teresina até esse ponto que eu estou aqui, quase 170 km de Fortaleza, sem nenhuma dificuldade, sem nenhum impedimento, o asfalto bom, nenhum buraco, tranquilo, sem problema nenhum. O movimento é tranquilo, descarregar lá em Fortaleza, depois nós vamos para Recife. Então a carga lá para descer pro sul. Quero agradecer a todo mundo que curtiu aí. Tô fazendo esse vídeo aí mais da parte do fundo aí, porque tem uma galerinha que gosta de ver o painel aí e tal. Apesar que dá de ver muito por causa do ISO filme, né? Muito escuro. Mas é porque é muito calor, galera. Não dá para andar sem ISO filme. Já me acostumei com ISO filme. Se eu deixar sem, parece que eu tô pelado. Queima muito o braço, dá muito calor dentro da cabine. O ar-condicionado não suporta o calor. 95% dos caminhoneiros que eu conheço utilizam o isofilme pra reter o calor. Não me pergunte, os guardas não embaçam? Não, a princípio não. Não sei que seja alguma coisa diferenciada, aquele isofilme prateado, muito breu, muito escuro. Até dependendo da região, os caras invocam um pouco, mas dentro do padrão meia boca aí, ó, e vai levando. Não dá, não suporta, é muito calor. E quem se acostuma com isofilme já não consegue trabalhar sem isofilme. Eu mesmo não consigo, infelizmente. Já me acostumei tanto com isofilme que não sei trabalhar com caminhão sem isofilme. Me sinto completamente nu, pelado. Não sei, é esquisito, mas é um fato. A gente acaba se acostumando. A estrada aqui tá boa, umas paisagens muito bonitas pra cá. Algumas casinhas feitas de barro aí, que é característico dessa região, do Ceará, do Nordeste em si, né? Devido ao custo do material ser muito caro. Muitas cruzes na estrada, muitas mortes. Eu não sei, um dia um rapaz me falou aí que nem todas essas cruzes da virada asfalto são de acidente. Diz que tem muita gente que morre e eles enterram aí do lado do asfalto. Morre nas casas, alguma coisa, por não ter um cemitério, não ter onde enterrar, eles enterram na beira do asfalto. Não sei se é real isso, mas tem fundamento, porque às vezes não tem cemitério, é muito deserto pra cá, né? Tá bonito aqui, rapaz. Nossa. Essa região aqui pro lado esquerdo, se vocês viram, tá muito chique demais. Vou tirar uma foto aqui. Vai ter alguém falar, nossa, vai se distrair do telefone.
paisagem muito bonita pra cá. Canal no YouTube meu aí, Diário de Bordo de um Caminhoneiro, o nome já diz tudo, é o meu diário, é o meu dia a dia. O intuito é mostrar, fazer amizade, conhecer muitas pessoas já através da internet. As pessoas vão nos lugares, me conhecem, conversam, bate papo, e o objetivo é mostrar um pouco do nosso dia a dia, da nossa vida. E pessoal que tem sangue no diesel e que gosta mesmo de caminhão, gosta de estrada, curte mesmo, não larga mesmo, estão sempre curtindo meus vídeos, já se viciaram nos vídeos, e é muito bom mesmo, a galera curte pra caramba. Vou deixar registrado aí, um grande abraço pra todo mundo que gosta de caminhão. Quem não tem ligação nenhuma com caminhão, curte. Tem gente que é dentista, médico, advogado, não tem nada com caminhão e curte. Já tem gente que os pais, os tios foram caminhoneiros e tem limpar a bunda deles com pano chulo de óleo diesel. Aí lascou tudo, né? Não tem mais jeito. Acabou que ficou gostando de caminhão pro resto da vida. Nem que não tem ligação nenhuma. Isso aí é maravilhoso. Não tem preço conhecer as pessoas, viver nessas estradas aí. A gente passa um pouco de aperto às vezes no coração, fica meio triste. E a única forma da gente desabafar e fazer amizade, conhecer gente, através da internet, através dos vídeos, fazendo esses vídeos pra vocês, conversando. Parece que tá todo mundo aqui do meu lado conversando. Isso aí é uma coisa que não tem preço, galera. É muito bom, eu fico muito satisfeito. Todo dia tá entrando novas pessoas aí no canal, na comunidade, curtindo o diário de bordo de um caminhoneiro, o dia a dia de um caminhoneiro. Uma parte do que a gente vive, tem gente que vive de outra forma, diferente. Outros caminhoneiros que trabalham em pedreira, trabalham em entrega de cidade. Cada um tem um estilo, cada um tem uma forma de trabalhar. Outros trabalham com ônibus, outros trabalham com carro, caminhões pequenos. Mas são tudo caminhoneiros, são tudo estradeiros igual eu. Outros trabalham com viagens mais curtas, perto de casa. Um trabalha com ônibus urbano, com táxi, mas é tudo gente que tá atrás do volante. Quem tá atrás do volante, pra mim, é estradeiro, independente do que faz. Quero deixar o meu grande abraço pra todo mundo aí, que curte carro, caminhão, qualquer coisa que ronca, que tem volante aí. Faz parte da comunidade, faz parte aí do Diário de Bordo de um Caminhoneiro. Fico muito feliz mesmo de poder fazer esse vídeo, interagir com vocês. Para mim é uma terapia, como disse a Valdete, é uma terapia e eu gosto mesmo. E me sinto lisonjeado de poder passar um pouco para vocês o dia a dia de um caminhoneiro. Beleza, galera? Vamos fechar o vídeo aí, porque senão daqui a pouco já tem alguém te falando aí que o vídeo tá muito chato também, porque tá muito comprido. Agradeço aí, estado do Ceará. Estamos chegando aí em Fortaleza, 153 km, BR-222. Estrada tá boa, tranquila. Temperatura altíssimo graus. O pneu vai derretendo. Valeu, galera, um abraço, até depois. Daqui a pouco nós voltamos fazendo mais uns videozinhos aí.